Para sempre sejam louvados Jesus, Maria e José. Queridos filhos, hoje venho com os meus filhos Lúcia, Francisca e Jacinta, os pastorinhos de Fátima, para dizer a todos vocês: sou a Senhora do Rosário, o meu coração imaculado triunfará. O meu coração imaculado triunfará pelo poder do meu Rosário. Por isso, manifestei-me em Fátima como a Senhora do Rosário, para chamar o mundo inteiro a rezar esta oração que tudo pode diante de Deus, porque é uma oração feita sempre comigo e por meio de mim. O meu coração imaculado triunfará por meio do meu Rosário. Por isso, peço que continuem a rezá-lo todos os dias. O meu coração imaculado triunfará por meio do Rosário, que é a contemplação dos mistérios da minha vida e da vida do meu filho Jesus, que é a apresentação dos meus méritos e dos méritos da vida, paixão e morte do meu filho Jesus ao Pai, para a expiação dos pecados de toda a humanidade. O meu coração imaculado triunfará por meio do Rosário, onde no primeiro mistério gozoso vocês contemplam a anunciação do anjo Gabriel a mim, que me saudou com as palavras com que o próprio Deus naquele momento me saudava. E também contemplam o momento em que eu, abrasada da chama de amor pelo Senhor em grau máximo, dei o meu fiat, o meu faça-se, o meu sim ao Pai, permitindo a encarnação do Verbo no meu seio virginal, pondo fim assim à noite do pecado e da antiga lei e fazendo raiar para o mundo inteiro a aurora da redenção, da salvação. Cada vez que rezam um rosário, meditando e contemplando isto e rezando a saudação angélica, o Pai Eterno se recorda daquele momento em que eu disse o sim. Toda a Santíssima Trindade exulta de amor e alegria e concede, portanto, copiosas graças à terra por meio de mim, que, sendo filha do gênero humano, dei finalmente à Santíssima Trindade o maior ato de amor, de obediência, dei a maior satisfação, dei o maior ato de docilidade e submissão à sua Santíssima vontade. Então, o mundo é abençoado por causa de mim. O mundo recebe as graças por causa do meu sim e por causa de Maria, a corredentora. Toda a Santíssima Trindade derrama sobre a terra inteira o imenso caudal e torrenteza de suas graças. Sim, Maria, a corredentora, a medianeira, começou a sofrer antes mesmo que Cristo nascesse. Sim, a corredentora tinha que preceder a Jesus no sofrimento. A corredentora tinha que começar a sofrer antes do Redentor. Por isso, já ali, comecei a sofrer, primeiramente com as dúvidas de São José, depois com as calúnias das pessoas e, finalmente, com a pobreza de Belém, a perseguição de Herodes, a fuga para o Egito e todas as outras dores que padeci.
Sim, Maria, Miriam, a corredentora devia sofrer, sofrer antes de Cristo e depois com Cristo para a salvação da humanidade. Por isso, nos mistérios dolorosos, o Pai se recorda de tudo que eu sofri e por causa de minhas dores e lágrimas, de meu amor pelo Redentor, sofrendo com Ele pela salvação da humanidade, o Pai abençoa toda a terra. O Pai detém os castigos e derrama as graças de sua misericórdia. E por fim, nos mistérios gloriosos, o Pai contempla toda a minha perseverança no seu amor até o fim de minha vida, de minha assunção, e por minha fidelidade e obediência, abençoa e derrama graças de amor sobre todas as nações. Por isso, a Senhora de todos os povos, a Corredentora, a Mensageira da Paz, por meio do Rosário, triunfará. Sim, eu triunfarei, e todas as nações me reconhecerão, sua Rainha, sua Medianeira, sua Corredentora e Senhora. E quando isso acontecer, a Senhora, a Medianeira, a Corredentora, dará paz ao mundo. A Mensageira da Paz abençoará o mundo com a paz. E então, Satanás será esmagado. As nações serão libertadas do seu poder tirânico, da escravidão a ele e ao mal. E toda a humanidade renascerá, florescerá numa nova primavera de santidade, amor a Deus e beleza. Por isso, meus filhos, continuem rezando o meu rosário todos os dias, para que todas as minhas intenções e propósitos maternos se cumpram, e o quanto antes o meu coração imaculado triunfe por meio do meu rosário, que é a oração que os soberbos desprezam, mas os puros e humildes de coração amam, como os meus pastorinhos de Fátima amaram. E eles também são elevados à grande santidade, como eu elevei os meus pastorinhos pelo rosário. E essas almas dão a Deus a mais perfeita glorificação, louvor e amor que Ele deseja dos seus filhos. Amadíssimo filhinho Marcos, meu apóstolo do rosário, anjo do meu rosário, anjo que tem o coração fatimista, continue levando a todos os meus filhos o meu amor, as minhas mensagens de Fátima, tornando-me conhecida e amada por todos os meus filhos. Continue lutando para transformar todas as pessoas em novos pastorinhos de amor do meu coração. Continue lutando para fazer com que todas as pessoas tenham um coração fatimista como o seu, pois quando isso acontecer, triunfarei nelas, nas suas famílias, no Brasil e no mundo. Um coração fatimista todos devem ter, rezando o meu rosário todos os dias, obedecendo e vivendo a minha mensagem de Fátima e dando-a a conhecer ao mundo inteiro. Um coração fatimista como o seu todos devem ter, vivendo a perfeita consagração ao meu coração imaculado, que é uma consagração de amor, de obediência a mim, de total escravidão à minha vontade, de total dependência do meu amor e do meu sustento materno, e de uma total e ilimitada confiança em mim, e de uma docilidade sem limites à minha voz. Um coração fatimista como o seu todos devem ter, vivendo continuamente no espírito de oração, de sacrifício, de penitência, como rosas místicas brancas de oração, vermelhas de sacrifício, amarelas de penitência e reparação,
de todos os pecados do mundo inteiro e pela salvação dos pecadores. Um coração fatimista como o teu todos devem ter, aceitando com paciência e amor os sofrimentos de cada dia e oferecendo como você faz, meu filho Marcos, como os meus pastorinhos fizeram, pela salvação de tantas almas que sem esses sacrifícios nunca, nunca alcançarão o céu e estarão eternamente perdidas. Um coração fatimista como o seu todos devem ter, preocupando-se como você se preocupa com o destino eterno de todos, e por isso devem lutar como você, Marcos, pela salvação e pela conversão de todos, custe o que custar. Quando todos tiverem um coração fatimista assim, semelhante ao dos meus pastorinhos e ao seu, então os meus filhos se tornarão os verdadeiros apóstolos ardorosos e fervorosos que eu vim procurar aqui e que encontrei em você, no meu filhinho Carlos Tadeu, que tem um coração de verdadeiro apóstolo, de verdadeiro santo, que se dedica, que se doa e sacrifica pela salvação das almas, como ele aprendeu com você e com os meus pastorinhos. Então, verdadeiramente o meu reino marial se estenderá sobre todas as nações e toda a terra, e todos os meus rivais, os meus inimigos, os demônios, serão derrubados. Seu império infernal será reduzido a um montão de cinzas, e eu porei o demônio em escabelo de meus pés. Um coração fatimista como o seu todos devem ter. Então, finalmente, os novos céus e a nova terra chegarão para a humanidade, começando primeiro no interior de cada coração, onde está o reino de Deus, e depois este reino se estenderá fora, na sociedade, nas nações, e finalmente o mundo desfrutará de um tempo de verdadeira paz, santidade e amor a Deus. Enfim, um coração fatimista como o seu todos devem ter, secando as lágrimas que eu derramo ainda hoje através das minhas imagens de Fátima, de Lourdes, de Monte Chiari, da minha aparição aqui. E assim todos os meus filhos se tornarão verdadeiramente meus anjos consoladores e reparadores. Os espinhos de dor que são cravados no meu coração a cada momento pelos pecados e blasfêmias da humanidade serão tirados, e o meu filho Jesus fará parar todas as guerras, todos os conflitos, todas as desordens no mundo, que são castigos por esses pecados contra mim cometidos. E então, finalmente, o mundo terá a minha paz, a paz de Jesus. Por isso, meu filho, continue tendo este coração fatimista que você sempre teve, defendendo e propagando a minha mensagem de Fátima, abrasando os corações de todos os meus filhos pela minha mensagem de Fátima e pelo exemplo de santidade dos meus pastorinhos, dos meus três anjos de amor. E então o mundo inteiro conhecerá o maior milagre do meu coração imaculado, que será o maior triunfo do meu imaculado coração, o triunfo absoluto do meu coração em todas as nações, em todos os povos. A você, meu anjo de coração fatimista, e também ao seu pai Carlos Tadeu, a você, meu filho, a quem olho agora com amor, mamãe te abençoa agora com todo o amor. Mamãe está sempre perto de você, não tema nada, porque você está no meu colo sempre,
e eu nunca te deixo. Continue, continue acompanhando de mãos dadas o filho que eu te dei. Ele te ensinará a ter um coração fatimista. Ele te ensinará cada vez mais a amar a minha mensagem de Fátima, vivê-la e fazê-la entendida por todos. Caminhando com Ele, de mãos dadas, você se transformará cada vez mais na verdadeira semelhança dEle e dos meus pastorinhos, e você próprio será transformado em meu quinto pastorinho, que irá resgatar as minhas ovelhinhas, juntá-las e colocá-las todas juntas no redil do meu coração imaculado. Então, meu filho, por meio de você também, uma grandiosa parte do meu plano materno de salvação da humanidade se realizará para o Brasil, para o mundo, para o bem das nações. E por meio de você também farei brilhar a glória do meu coração imaculado. E então a Senhora de todos os povos, a mensageira da paz, a corredentora, que no início foi Maria, finalmente será reconhecida Senhora, Rainha e Corredentora de todos os homens, de todas as nações. A você, meu filho Carlos Tadeu, que tanto propaga a minha mensagem de Fátima, dou agora 532 mil bênçãos, fruto dos méritos do seu filho, do filho que te dei, dos ciúmes que ele fez da minha aparição, de todos os rosários meditados que ele fez para me consolar, para secar as minhas lágrimas, os méritos dos filmes das lacrimações que ele fez e dos meus terços das lágrimas. Dou a você agora todas essas graças que você receberá sempre no quarto sábado de cada mês, durante 3 anos. Assim, abençoo a você, que é quem nós mais amamos, eu e o filho que te demos. E assim, derramo sobre você sempre mais as correntezas do meu coração. Durante 3 meses seguidos, fale mais da minha mensagem de Fátima aos meus filhos. Ensine-os a viverem a verdadeira consagração ao meu coração imaculado na sua vida pessoal. Ensine a eles a imitarem os meus pastorinhos na oração, no sacrifício, no amor a Deus, na penitência. E também propague a eles o terço da minha chama de amor número 5, rezando com eles este terço durante 1 mês seguido. Assim, abrasarei os corações dos meus filhos da minha chama de amor e farei com que eles cada vez mais se assemelhem a você, e assim também atrairão não só o meu olhar de amor, mas também um olhar de amor do Sagrado Coração do meu filho Jesus. Eu agora abençoo a imagem do meu filho que irá para a sua cidade, e também a minha, a qual já abençoei, na qual derramei as minhas graças de amor anos atrás. Te abençoo e abençoo também a você, Marcos, meu quarto pastorinho de amor, e a todos os meus filhos aqui presentes, de Fátima, de Pomã e de Jacareí.
Conforme já disse, onde quer que um desses terços chegue, ali eu estarei viva, levando comigo as copiosas graças do Senhor. Estou orgulhosa de você, meu filhinho Carlos Tadeu. Você tirou 10.272 espadas de dor que o mundo cravou no meu coração imaculado com a sua vinda aqui. Obrigada. Eu te abençoo mais uma vez e também te digo, continua, continua caminhando e amando o filho que eu te dei, no qual manifestei sinais que nem mesmo nos meus filhos mais santíssimos manifestei, para que assim, cada vez mais, eu enriqueça a você com as minhas graças, com as minhas luzes e o meu amor. Sim, deixe-se conduzir docilmente por mim, através do filho que eu te dei, e assim, através da união, da amizade, da confiança, cumplicidade santa nos meus planos, os dois crescerão e subirão como águias até a maior e perfeita santidade aos olhos do Senhor. Eu te abençoo também, meu filho Marcos, e dou a você agora 59 graças por causa dos méritos dos filmes de Fátima e das minhas lacrimações que você fez. E ao seu pai Carlos Tadeu, dou todas as bênçãos que já disse pelos méritos do seu trabalho de amor a mim. Eu te abençoo e a todos deixo a minha paz. Ave, ave, ave Maria, ave, ave, ave Maria. Deixe-me dar rapidamente a bênção da Estrela do Poder, do Anel do Poder, para esses terços aí, que Nossa Senhora tocou com os pastorinhos, e aí vocês já poderão levar para lá, tá bom? Vamos lá. Mãe de Deus e Nossa Mãe, peço-vos, derramai sobre esses terços a vossa bênção maternal. Invoco agora a força da Estrela do Poder, do Anel do Poder, da Espada do Poder que a Senhora me deu no dia do meu aniversário. Derramai as bênçãos e graças desses méritos sobre todos esses terços e sobre todos aqueles que os usarem. São José, derramai também sobre esses terços a vossa bênção e que todos aqueles que os usarem e rezarem com eles sejam livres, protegidos por vós,
de todos os males, perigos, tentações, ataques do inimigo, sejam livres de todo desassossego, toda aflição e recebam sempre a vossa graça e proteção. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Muito bem, vamos fazer a nossa procissão luminosa com a Senhora de Fátima. Ela vai sair mais uma vez para abençoar seu santuário, sua casa, cada um de nós, também os veículos, né, de vocês, quando passarmos lá pertinho das vans, dos carros de vocês. E vamos cantando com grande alegria, erguendo as nossas velas no refrão de cada música, em honra da nossa mãe Maria Santíssima. Quem está aqui na capela, já vá saindo, por favor, porque a imagem vai sair por outro lado aqui, e lá fora nós nos encontramos e seguiremos cantando com a nossa mãe Santíssima, a rainha do Santíssimo Rosário, a Branca Senhora da Luz. Cantemos, louvemos Nossa Mãe Santíssima.